No radar desta quarta-feira, a gente está recebendo a banda Eridanos, está lançando aí o Hell Therapy. Esse disco aí que foi lançado no segundo semestre do ano passado. Foi em agosto, né, Roger, que vocês lançaram esse disco? Foi em agosto, a gente lançou no dia 1º de agosto do ano passado, assim que terminaram as gravações. Uhum. Né, e a gente tem tido um retorno bem interessante dele, principalmente no exterior, né? Uhum. A gente pôde lançar uma música exclusiva na Europa também. Olha que legal. Né, porque a gente tinha lançado inicialmente só o single Hell Therapy. E o pessoal tinha gostado bastante, e daí eles pediram se nós tínhamos alguma outra música para lançar exclusivamente lá, né? Uhum. Então a gente conseguiu esse apoio, tocar nas rádios lá, principalmente na Holanda, na Noruega, teve bastante aceitação da banda. E nos Estados Unidos vocês já estão tocando também, né? Isso, exatamente. É que a rádio dos Estados Unidos, que também tem, é a mesma rádio, ah, né? Que tem uma filial nos Estados Unidos e uma na Noruega, né? E a outra rádio da Holanda é uma outra rádio independente. E são rádios FM ou é rádio pela web? Exatamente. E como é que rolou esse contato? O pessoal descobriu vocês? Isso. A gente fez toda a divulgação pelo nosso SoundCloud, né? Uhum. O pessoal escutou, foi disseminando na web e deu que caiu nos ouvidos deles e deu certo essa parceria. Cara, e essa outra parceria com o Roger Fingo, o produtor lá de Caxias, por que gravar o disco em Caxias? Por que escolher ele para produzir o disco de vocês? Eu tocava numa outra banda, de Gothic Metal, no caso, Armon, que tinha gravado com ele. E daí eu tinha gostado muito da sonoridade que tinha conseguido naquele álbum. E daí o rapaz que tocava comigo na época me indicou, tem um produtor lá em Caxias que ele fez essa sonoridade. Ele consegue tirar uma sonoridade mais gringa do CD, né? Porque é importante, né? Os timbres são muito importantes pro estilo, né? Principalmente pra metal, né? Metal tem essa preocupação com o timbre, com a atmosfera da música em si. E ele conseguiu captar bem isso, ele é um produtor de metal mesmo, né? Então isso ajudou bastante. Cara, e Puro Som tá tocando já nos Estados Unidos, Noruega. Vocês estão planejando alguma turnê por lá para estar ao vivo mostrando o som? Claro, claro. Não, a gente tem os planos de fazer a turnê internacional. A gente agora está começando a andar por todo o Brasil, né? E tentar a América Latina também. Depois nosso objetivo é ir para a Europa, Estados Unidos. Legal. E Thiago, tu tem um trabalho difícil, que é o instrumento voz é bem difícil nesse estilo que é o heavy metal, né, cara? O frontman é a alma do negócio muitas vezes. Né? Antes tinha uma menina que fazia parte da banda, né? Vocês tiveram que adaptar as músicas. Quando tu entrou na banda ou não? Não, na verdade adaptar porque todas as músicas são novas. Certo, a gente começou todas as produções do zero, todas as músicas que foram... começaram a compor já. Sim, desde que eu me juntei à banda em 2011, praticamente. A gente começou todo um trabalho do zero, repaginar tudo para trazer essa sonoridade nova. É porque principalmente as baladas, essas mais oitentistas, né, exige muito, né, de vários climas diferentes, tanto a parte instrumental quanto vocal, né, cara? É que toda banda gosta desde do metal oitentista, uhum. Até, no meu caso, eu gosto bastante do glam, tem pessoal que gosta do power metal, tem pessoal que gosta do progressivo, então a gente tenta... metal também, a gente tenta juntar tudo, assim, fazer um som novo que a galera goste, assim, que eles possam ir no show e curtir bastante. Legal, eu quero agradecer a presença de vocês no radar dessa quarta-feira, cara. Vocês vão tocar no dia 23, né, no Metal Fest lá em São Léo. Eu queria que vocês passassem aí a agenda dos próximos shows e já mandar mais uma aí pra encerrar a participação de vocês no programa de hoje. Beleza, o Roger tem essa informação. A gente vai tocar amanhã em Lajeado, no Galeras Rock Bar, às 23 horas. Nós vamos estar mostrando nosso som lá também. E no dia 23, no São Léo Metal Fest. Essas são as nossas datas agora para março. E quem quiser acompanhar a banda, é só acessar Eridanos Oficial, oficial com dois Fs, .com. Daí lá tem toda a agenda de shows já para os próximos meses. Legal. Vamos mais de som aí com a Eridanos no radar desta quarta-feira. We'll be right back.
Banda Eridanos e o Festival Grito Rock 2014 vai acontecer nesse próximo sábado, dia 8 de março, mais uma edição aí desse grande festival. Ela acontece lá em São Leopoldo, na Embaixada do Rock, que fica na rua Presidente Roosevelt, 806, no centro lá da cidade. Nesse dia se apresentarão as bandas Blefe, Carniça, Atraque, CFC, Tomate Seco e Flanders 72. Em homenagem ao dia da mulher, as garotas não pagam nesse evento até meia-noite. O Grito Rock acontece em 400 cidades, em 40 países pela América Latina,
Oceania e África. Para finalizar o radar de hoje, a gente assiste o clipe da música Moondog, da banda Blefe. Era isso então, o programa de hoje vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 18h30 para curtir mais um Radar ao Vivo. Amanhã teremos a presença do Júlio Reni fazendo um som ao vivo, divulgando o show que ele faz amanhã no Bar Ocidente. Lembrando que a nossa reprise acontece às 2h da manhã. Valeu, até mais.